Vocês podem parar com essas trends aí de cortar cabelo na escola, que deu ruim foi pra mim agora. O problema é seu. Uma diretora de uma escola me mandou mensagem falando que eu tô influenciando os meninos a cortar, os adolescentes a cortar cabelo na escola. Quem que perde tempo me mandando um direct falando que eu tô influenciando? Só porque lá no eu reagi a um vídeo de um gringo, na época nem tinha vídeo brasileiro dos moleques cortando cabelo na escola. É doido. Aí depois que eu reagi geral começou a fazer, eu já sabia que isso ia acontecer. E assim, eu não gosto de influenciar não, viu? E então quem não é pra fazer mais, pode parar. Mas quando vocês fizer, vocês me mandam lá na rede vizinha lá que eu vou repostar. Degradezinho ficou bom, ó. Acabamentinho, ó lá, lançou um mid fade ali, pá. O moleque tem então um carrapatinho ali na nuca ali, ó. Isso sim é uma aula necessária. As escolas tudo vai me odiar agora. Raspando o cabelo da diretora. Pensei que era a professora, ainda foi a diretora, mano. Aí eu pirei. Rapaz, ela topou mesmo. Nossa, mas ela é desapegada mesmo. Você é louco, filho. E ela tem cabelo pra caramba, filho. Vamos ver se vai ficar bom, hein. Isso aí tá sendo feito por profissionais. Será que ela traiu alguém? Ah, é a máquina. Eu pensei que era uma máquina profissionalzinha da UOL, mas eu acho que é uma. Ah, não dá pra ver direito. Olha, raspou mesmo, Zé. Ficou bom, hein? Faltou degradez. Na minha época, os moleques fumavam cigarro no banheiro. Hoje em dia, eles lançam a régua no banheiro. É bem melhor, né? Cigarro acaba com o pulmão. E a régua, meu amigo, a régua te dá autoestima. É melhor que ficar grande. Degradezinho na escola. Vai ficar massa, hein? Mano, os caras realmente tá preparado. Hein? Que isso, hein? Olha, o mano manja, hein, ó. Barbeiro visagista. Cadê o degradezinho? Tem que ter secador, mano. Degradezinho, ficou brabo, hein? Ó, o Peaky Blinders com degradezinho. Ficou brabo demais, cê é louco, filho. Ó, os pentes que eu tenho que usar nos clientes, que absurdo. Da nuca até a coroa da cabeça dá 20 reais de Uber. Faltou degradezinho. Mano, os moleque platinou o cabelo no banheiro da escola. É, melhor platinar o cabelo do que usar droga no banheiro da escola. Porque na época eu estudava... Mentira! Nunca estudei, por isso virei barbeiro. Só era o fedozão de cigarro dentro do banheiro. Essa é a loud, então esquece. É, tava aprendendo a profissão, não tem nem como reclamar disso aí, não. É, só que não tá ficando muito branco, não. O moleque acho que bateu o desespero ali, parece que tá dando errado. Manchou o moleque tudo, até os dentes. Velho, o ser humano é adolescente, é muito primitivo. O moleque já desesperou já. Pelo menos não manchou a bermuda, né? Pensa pelo lado bom. É aula de artes. É o desespero do moleque. Ah, velho, é muito bom isso. Faltou degradez. Ó, tá lançando o degracá. Degradê no macaco. Sai daqui, seu cachorro. Rapaz, esse cliente aí não dá pra vacilar aquele não, filho. Fazendo a barba, ó. Ele vai dar um pau nesse cara, velho. Ó, tá fazendo bonitinho, mano, ó. Não, fica quietinho, quietinho, putinho. Quietinho! Mas eu beijei acho que muita criança, filho. Nossa, meu Deus do céu, coisa mais linda. Eu quero um macaco. Olha o macaco! Ah, mentira, que ele tá Ele abre a boca, ele abriu a boca pra fazer a barba, cuzão. Abra a boca, Davi. Meu amigo, que isso, cara? Ah não, ele tava era puto mesmo. Tadinho do bicho, mano. Coitado. Solta ele. Tá na... Solta a rapariga, Zeus! Faltou o degradezinho. Ó, o mano vai lançar o degradezinho sem máquina. Isso é raiz mesmo. Ó o luva de pedreiro. Olá, olá. Cê tá louco, mano. Já tá ardendo o coco da minha... Cabelo. Mas o cara manda, hein. Cê é louco, mano. Mesmo se nessa guerra aí acabar a energia aí pra todo mundo, a gente vai ter degradezinho. Arrancando couro, mas vai ter. Que isso, mano. O cara é muito foda, velho. Quem quer ser meu cobaia? Vou fazer um corte desse daí. Mano, ele lançou um freestyle ali até da hora. Quem quer ser meu cobaia, segue lá no Insta. Mano, ficou muito louco. Nem tem pigmentação, né? É naturalzinho. Quero ver o outro lado, pô. Mano, se ele faz um degradê assim, sem essas risquinhas aí do outro lado, tiver bem feitinho igual tá desse lado aí, porque as risquinhas disfarçam as divisas, né? Aí eu falo, esse mano é... Não, ele já é pica só de ter feito esse lado, mas eu quero ver o outro lado. Mano, o cara é muito brabo, mano. Ela vai fazer o acabamento da testa ali ainda, boto fé. É pigmentamento.
Ficou louco, hein? Shampoo de prensado? Como é que é isso, hein? Acho que é alecrim isso aí. Comprou um shampoo normal, da Pantene. Aí tem canela, alecrim. Diz que fortalece. Eu acredito. Rapaz, tudo que vem da natureza é belo. Tá com a canelinha, cravo. Deve ficar bom mesmo, mano. Deve ficar... Olha lá, alecrim. Alecrim eu ouvi falar que ajuda até não cair o cabelo. Esse aí eu faço também, né? Quando derrubo um pouco. Ah. É prático. Eu achei da hora. Eu já vi gente fazendo o óleo de alecrim. Mas é uma missão. Eu achei prático isso aí. Ficou bonito. Eu tava tentando deixar meu cabelo crescer pra ficar igual desse cara aí, tipo, desse comprimento. Só que eu não consegui, mano. É muita função, velho. Vai chegando uma fase assim, você acorda, você olha assim no espelho e fala, véi, esse é eu mesmo. Eu sei que eu sou feio, não precisa jogar na cara logo cedo. Aí eu preferi deixar curtinho mesmo. Mas ainda eu vou conseguir, ainda. Vou conseguir deixar desse tamanho. Olha lá, fica bala, velho. Depois que finaliza e lança o corte, o problema é só esse. É só finalizar. Lança um tape aqui, na nuca ali também. Aquele volumezinho, né? Vamos ver como é que vai ficar. Nossa, ficou bala, hein? Não usou difusor. É, o problema é que... Aí, ó. Ele curtou também. Não aguentou não, ó. Mas mesmo assim ficou bala. Mano, que é isso? Mano? Rapaz, o capitalismo... O capitalismo foi longe demais, mano. Eu quero ver essa bolota aqui do meio. Aquela grandona ali, ó. Minha boca já... Nossa, essa daí vai ser estouro, ó. Ó, vai fazer o cabelo do Enzo, ele tá bem Nelson, aí não dá pra ir pra aula desse jeito aí. Aí o barbeirão aí vai lançar uma régua nele. Esse aí tá bem com cara de Enzo mesmo, do condomínio ali do Alphavela. Ó, até agora parece que vai fazer um moicano ali, hein. Vamos ver se vai mudar alguma coisa. É um moicano mesmo. Tô tirando a divisinha ali com muito cuidado, porque o cabelinho fino. Cabelo fino tem que tomar cuidado. Que se subir muito, caga tudo. Ó, tá começando a ficar da hora. Aí vai cortar em cima. Oh, rapaz. O Enzo virou Lorenzo. Agora ninguém sobe mais o condomínio vermelho. Eita, essa risquinha eu nunca vi não, fi. Vai lançar um degradê ali da coroa até o topetinho, mano. Eu acho que vai ficar bom não nesse daí. Nossa, lá, fi, ficou só a cumbuquinha ali, ó. Só a tapaware. É bom pra levar um pescotapa ali, ó. Pra que perder esse tempo todo, mano? Pegar o pente 3 aí, já passa nesse trem aí. O cara caprichando nesse trem. Tem que tá ficando até bonitinho. Na real, eu tô me forçando pra poder aceitar que não tá ficando ruim. O cara tá tentando ter perfeição num trem que não dá pra ter. Cara, ficou tão ruim não.